Olá pessoal, tudo bom? Desculpa se for barulheira, mas é porque, tipo, eu tô na sacada da casa da minha tia, que tá ali, na casa amarela. E eu só tô fazendo esse vídeo pra avisar pra vocês, pra já ir se inscrevendo no canal. Desculpa. Já pra se inscreverem no canal, ok? Porque eu já vou fazer no canal, vai ter várias coisas bem legais. E eu prometo pra vocês que eu vou fazer qualquer coisa que vocês pedirem aí nos comentários. E também não deixe de me seguir lá nas redes sociais. Eu tenho Instagram e Facebook. Tá escrito lá, Isabela. Eu não vou colocar aqui embaixo, gente, porque eu tô gravando do celular. Eu não vou conseguir muito, né? Eu ainda não sei, na verdade. Então, o Instagram é Isabela Fiuza. E vai aparecer a minha foto de touca. É que eu tô com óculos branco. E lá no Facebook também, Isabela Fiuza, acho que com o mesmo perfil. Vocês podem ir lá, já indo me seguindo. Um beijão pra vocês e tchau, tchau!